O seu melhor amigo vai amar. Rações Mac, alimentos completos para cães e gatos. Com muito orgulho e também com um grande entusiasmo que a gente anuncia, junto com o Marcelo e também com a Maria, a venda dos adesivos da Fundação Rebelo. Eu vou conversar justamente com o Marcelo e também com a Maria sobre a Fundação. Marcelo, manter a história e colaborar com a arte tapense é um dos objetivos da Fundação Rebelo? Isso, Kevin. Quem conheceu o pai sabe da riqueza da vida dele junto à arte, à comunidade tapense. E a gente quer tentar levar adiante esse legado dele, né? Mas além disso, além de incentivar a cultura, também preservar o acervo do Silvio com as peças e com o ateliê também, né? Isso, nós temos algumas peças lá guardadas, né, que ficaram, que a gente vai futuramente pôr na fundação para visitação. E vocês têm o objetivo de abrir a visitação do ateliê, e também a gente anunciou há pouco tempo aí sobre uma reforma lá no ateliê, né? Isso. Como eu te falei, essa placa foi o marco inicial. Agora a gente vai começar a fazer essa reforma para possibilitar a visitação em pequenos grupos, né? Sussurros da imensidão das águas, desenhos de algodão, azul, azul, a brisa pele, lábios cristais verão. Como é que é teu sentimento em poder colaborar com a Fundação e manter viva a história do teu pai? É um sentimento forte, porque a gente vai fazer o que puder, a gente vai dar o que a gente puder dar para que isso toque adiante, né, para o legado que ele nos deixou não se apagar, e para mostrar aí para as futuras gerações a arte do Rebelo, a arte da nossa cidade, né, que envolve a Lagoa, que envolve os projetos culturais aí que ainda vão surgir. O Silvio é um grande incentivador da cultura de Taps, inclusive com a criação de projetos como o Pequeno Artista e alguns outros projetos para crianças, né? Sempre foi. Bem antes do Pequeno Artista, eu me lembro, eu era guria. A Expo Arte. As professoras levavam a gurizada lá em casa para, né? Ele dava oficinas de arte, pequenas oficinas de arte com professoras aqui. Então, é isso que a gente não quer que se apague. Marcelo, tu continua com a arte, agora também como tatuador, mas preserva sempre a arte. Como é que é teu sentimento em colaborar com a Fundação? É não deixar a ideia do pai morrer, né? Não, é levar adiante o que a gente aprendeu desde pequeno, olhando ele trabalhando, sabe? Sempre na volta dele. Então, muito do que eu desenvolvo hoje é em função disso, né? De quando pequeno, tá sempre na volta dele, sempre, né, tentando aprender alguma coisinha, e hoje eu mexo um pouco com arte também em função disso. Tá certo. O adesivo da Fundação Rebelo você encontra no site lagoatv.com/meu-ingresso. Esse adesivo medindo 10x6 é o tamanho do adesivo, e que você vai colaborar com a Fundação Rebelo e com a construção desse projeto que visa incentivar e manter viva a cultura do nosso grande artista tapense, Silvio Rebelo. O adesivo está à venda no site lagoatv.com/meu-ingresso e você compra pelo valor de R$5. Colabore e também compartilhe a cultura tapense com esse pequeno adesivo da Fundação Rebelo. Um pequeno gesto seu pode ser muito para o futuro da arte tapense. Sussurros da imensidão das águas, desenhos de algodão, azul, azul, a brisa pele, lábios cristais verdes.